Muito bom dia, querido telespectadores do Cariri em Ação. Hoje é um sábado, com a data de hoje já se passaram aí 293 dias do ano, faltando 72 para o término do mesmo. O programa Cariri em Ação de hoje traz muita informação, destaque das principais notícias que estão no site Cariri em Ação e também muitas entrevistas, muitas informações para você que está nos assistindo através do Facebook e também do YouTube. Hoje, no programa de hoje, teremos a participação, daqui a pouco, da professora Kiara Souza, ela que é a coordenadora do programa Se Liga no Enem da Quinta Regional de Ensino aqui no Cariri Paraibano. Então, hoje, inclusive, está acontecendo o festival Se Liga no Enem. Daqui a pouquinho, a Kiara Souza vai falar melhor sobre o que está acontecendo, toda essa programação que se estenderá durante todo o dia. Hoje teremos também a participação dele, que é um dos empresários referência no Cariri hoje, é o Pedro Santos, né? Ele que é do Plano Assistencial Lázaro, que é uma empresa que está em várias cidades hoje da região. E a gente trouxe o Pedro aqui para poder falar com ele, conhecer melhor sobre a empresa, os projetos, enfim, onde é que está o inserido projeto São Lázaro aqui na região e também os projetos de expansão em outros estados. Vamos saber daqui a pouquinho durante o programa de hoje, desse sábado, tá bom? Eu quero aqui agradecer a todos os nossos parceiros, o Magno Supermercado na cidade de Camalaú, ao Ponto da Moda também em Camalaú, ao Bom Demais Supermercado, que inclusive de dia 28, né, na próxima sexta-feira, estará inaugurando o Atacadão, o Atacarejo Bom Demais, na BR-412. Ao Centro de Implante Estético Orofacial da Doutora Wilson Maria Lopes, a referência em radiologia facial, que é a Cariri Imagem, a contar doutora Lurdinha Siqueira, farmácia de noite, a Mil Coisas Home Center, a panificadora Pães e Delícia na Vila Popular, na cidade de Monteiro, SM Energia Solar, abraçar a doutora Milene, engenheira elétrica, toda a sua equipe, a Sloop Milkshake, a Polilab, a padaria, na verdade, a pizzaria de Lima, nosso amigo Cláudio lá em Ouro Verde. Fala em Ouro Verde também, eu quero abraçar aqui o Naldinho Adeildo do RD Supermercado, o Edilson também, sua esposa lá do RD Distribuidora de Bebidas, a Saniele, né? Da Chique Chique, loja Chique Chique, é nova parceira nossa lá na cidade de Ouro Velho. A Móvel Eletro, nossa loja, também é parceira nossa. Plano Lázaro, Clínica Santa Júlia em Sumé e Serra Branca, Chicó Supermercado em Serra Branca, o consultório do Dr. Vão Oliveira em várias cidades do Cariri, inclusive Serra Branca e Sumé, a loja Espaço Baby Kids, a Gráfica Bela, ao Mercadinho do Galego, as Óticas Nossa Senhora das Dores também está conosco. A Próxima Telecom, Cariri Seguros lá em Boqueirão, Centro Odontológico do Dr. Oristácio Júnior, Dr. Juninho, né? Que é o Centro Odontológico Leal, Cachaça Boa do Brejo lá de Areia, a Pizzaria do Marcelo lá no Shopping Sumé, Monteiro Biju em Poro Lafite também em Sumé, aliás, em Monteiro, Luciano Nunes, né? Lá, é especialista em micropigmentação com o seu spa, no seu espaço de beleza na rua Aleixo Bezerra, no centro da cidade de Sumé. E também a hashtag Mil Coisas da nossa amiga Andréia, ali ao lado do shopping Sumé, tá bom? Olha só, nós vamos rapidamente aqui a um pequeno intervalo e já na sequência a gente conversa com a Kiara Souza para falar sobre o festival Se Liga no Enem. Não saia daí. Vem ver o verde do mar, vem ver verde florescer, medim, medim.
Caxias é uma cidade paraibana situada na região do Cariri, distante a 70 quilômetros de Campina Grande e 166 quilômetros de João Pessoa. A cidade tem aproximadamente 6 mil habitantes e ficou conhecida como Hollywood nordestina, depois de sediar filmes, documentários, curtas e longas metragens. Agora, em parceria com o site Cariri em Ação, a cidade de Cabaceiras conta com a Ecos TV, o maior sistema de mídia indoor do país, com monitores instalados em pontos estratégicos da cidade de Cabaceiras. Aqui na cidade de Cabaceiras, o sistema da Ecos TV e do Cariri em Ação já foi instalado em dois pontos da cidade, na panificadora e lanchonete Mãe Rainha e no restaurante Casa Nova. E você, que é profissional ou empresário e deseja anunciar no nosso sistema, entre em contato conosco pelos nossos telefones que estão aparecendo na tela ou pelo nosso site. Muito bem, depois de termos assistido aí a publicidade da Ecos TV, que é nossa franquia lá em Cabaceiras, né? Inclusive com a nossa representante lá, nossa consultora comercial, que é a Patrícia, né? Grande comunicadora, grande influência digital lá na cidade de Cabaceiras, abraçá-la aqui, o nosso carinho imenso, ele faz um grande trabalho com a Ecos TV, Cariri em Ação em Cabaceiras, tá bom? Agora, gente, olha, eu vou entrevistar, conversar com ela, pode abrir aqui a nossa câmera 1 já, para que a gente possa falar com Kiara Souza, professora, ela que é a coordenadora deste festival belíssimo que acontece hoje aqui no Cariri Paraibano, que é o Se Liga no Enem. Primeiro, Kiara, é um prazer tê-la aqui pela primeira vez, tá certo? Se sinta à vontade aqui no nosso estúdio. Bom dia, saúdo a todos os nossos telespectadores. Muito obrigado pela presença, aceitar o nosso convite e estar aqui hoje. Bom dia, Marivaldo. Bom dia a todos os ouvintes da Cariri em Ação. É uma satisfação estar presente e ter, né, a Cariri em Ação fazendo toda a cobertura do evento, do festival, como você já esteve lá, que agora, nesse momento, estão acontecendo as oficinas. E toda a cobertura dessa Cariri em Ação é uma satisfação. Então, eu sou Kiara Souza, sou coordenadora do polo da quinta gerência do Se Liga no Enem, conforme já estou aqui bem caracterizada, né? Então, está sendo um evento maravilhoso. Eu sou professora também do Colégio Estadual Cite José Gonçalves de Queiroz, a qual eu saudo minha gestora Eduza Queiroz e todos os educadores. Também o gerente Ari Prata, que se encontra lá na Cite José Leite de Souza. Então, em meu nome, saudo todos da quinta gerência. E todas as gerências e todas as escolas envolvida aqui na quinta gerência do Cariri Paraibanos. Professora, eu conversava logo cedo com o diretor, o gerente regional de ensino e educação daqui da região, que é o Ari, e ele falava exatamente da importância desse festival e também que não é a primeira vez que é realizado esse festival. Me fala um pouquinho desse histórico também, desse festival e o objetivo principal. Então, Marivaldo, os festivais, eles acontecem anualmente, e inclusive desde 2018, uma parceria com a Secretaria do Estado de Educação vem aí promovendo festivais em todas as 14 gerências. A quinta gerência começou agora o festival nessa última, né, temporada aqui, que já está aí se aproximando do Enem. Então, nós começamos agora, hoje foi o primeiro festival. Lá no evento, nós tivemos as entregas dos módulos, inclusive os alunos já estão lá com estudos. E também nós temos aí a plataforma Classroom, que eles estão envolvidos, têm simulados, todos os dias os professores estão ministrando aulas. E esses eventos para fomentar mais o Se Liga, né? O Se Liga e desenvolvê-los para que eles tenham uma prova boa, desenvolto e assim sucessivamente. Existe toda uma preparação, então, que vocês no Se Liga no Enem, existe toda uma preparação na sala de aula, com oficinas, e hoje esse momento é mais um momento motivacional?
Isso. Então, existe toda uma preparação para eles, além das escolas cidadãs integrais espalhadas aí em todas as gerências. Tem uma preparação, inclusive nos sábados, né, que não é fácil, é uma jornada bem difícil, bem árdua, mas os alunos estão aí a todo vapor, né? E já dizia o próprio Monteiro Lobato, né, uma nação é construída através de homens e livros. Então, por isso a importância dos módulos. Também nós temos o canal lá digital para que eles possam acessar. Além do Classroom, tem todos os módulos também, eles já viviam Tudo acessando. virtual. Tudo virtual, e esse ano, pós-pandemia, já acontecem aulas presenciais nos polos. Inclusive, o polo da gerência fica em Serra Branca, na José Gaudêncio. Na retina do José Galvez. Isso. Então, toda essa preparação contínua até as provas do Enem. Quantas cidades estão envolvidas nesse programa aqui dessa regional? Ao certo, agora no momento, eu não sei dizer quantas cidades, Isso. mas o Se Liga no Enem, da Quinta Gerência, o Polo, são todas as escolas da Quinta Gerência. Todas as cidades, elas puderam hoje comparecer, então é um evento maravilhoso que integra todas as escolas, né? É um momento em que todas as escolas podem ali passar interação, conhecimento e todos estudarem. Então é um movimento assim para conhecimento, para ser divulgado mais o trabalho, para que eles possam se desenvolver enquanto alunos e serem críticos, reflexivos na jornada. Além de mexer com a parte motivacional, também, pelo que eu percebi logo cedo, Kiara, que existe nesse momento desse festival uma integração entre esses alunos das diversas cidades presentes, né? Então, essa integração de cultura, integração de cidades, isso é importante para a formação do alunado, né? Exatamente. Então, essa é uma preocupação, né, do gerente Ari e toda a Secretaria de Educação, para que eles possam se desenvolver, né? A redação aí tão temida por os alunos. Hoje nós Eu temos tinha muito oficina. medo da redação. Olha, não quero. Fui meter agora em portal de notícias que mexe exatamente com redação. Ah, mas aí na prática, né, eles vêm acompanhando também o desafio Nota 1000 que tem na Escola Cidadã Integral. Todas as semanas tem redação para eles, então os alunos ficam altamente preparados. Então, acreditando, se Deus quiser, né, nós já temos exemplos aí de vários destaques, né, alunos que passam em medicina. Então, é de mera importância acreditar, né? Acreditar sempre, não desistir jamais, apesar do cansaço, mas quem quer consegue. Durante essa preparação que existe, que não é só hoje, como nós já estamos debatendo aqui, vocês tentam exatamente tirar aquele medo, aquela ansiedade para o dia da prova e que não é um bicho de sete cabeças, enfim, é isso que vocês tendem a fazer nesse percurso todo, nessa programação toda, incluindo hoje o festival, não é isso? Exatamente. Então, o festival, ele acoberta todo nessas, né, características envolvendo, para que eles se sintam mais à vontade, porque você sabe que fazer uma prova, né, a gente já fica ali nervoso. Ansioso, Então, né? todas as escolas, os professores, a gestão, enfim, se preocupa muito com isso. E o Se Liga veio para fomentar mesmo a adentração dos alunos nas universidades, para que Tem eles trazido possam. bons resultados, esse Liga no Enem, para os nossos jovens, os alunos que participam do Enem? Com certeza, o Se Liga, ele é um evento de destaque. Os alunos, um programa, na verdade, né? Os alunos, eles se capacitam mais além, porque ter uma jornada na Cidadã Integral e ainda à noite ter disponibilidade para se deslocar, para estudar, então, só para quem quer, É né? todo o Então, envolvimento, né? já parabenizo todos que se envolvem, exatamente. Eles já estão aí no Classroom. E desde 2018, como você me perguntou, o Se Liga já adentrou aí na Paraíba. E aí vem se destacando cada vez mais para que tenha aulas presenciais. E nas 14 gerências pós-pandêmica, nós já temos aulas presenciais. Agora, após esse festival de hoje, nós vamos se concentrar mais lá em Serra Branca com a turma que está inscrita no Se Liga. Lá seria tipo um cursinho pré-vestibular. E isso, cursinho pré-vestibular com aulas presenciais. No caso, como já está próximo, né, o Enem, a prova do Enem, se aproxima, nós vamos promover alguns aulões ainda. Me aguardem aí a equipe de Serra Branca, e nós vamos estar lá. Todas acontecem lá na Escola dos Senadores,
José Gaudêncio? Sim, Marivaldo. As aulas eram, na verdade, para estar acontecendo, só que, conforme alguns contratempos, nós ainda estamos no Classroom. Eles estão participando do Classroom, inclusive segunda-feira vão estar fazendo simulado, então tem todo um estudo, toda uma preparação. Lá nós temos professores altamente capacitados, além dos festivais e das aulas, né, que nós vamos promover. Fora ansiedade, medo, quais os outros sinais que são demonstrados desses jovens que estão frequentando o Se Liga no Enem? Porque acaba passando por um processo, mas às vezes ainda continua, é tão, tão forte, né? Se toma os sinais que acabam, e vocês percebem isso, né? Bem notável isso. Né? Como eu sou, né, a professora lá do Recife José Gonçalves de Queiroz, inclusive trouxe, né, professores que estão ministrando aulas lá, a professora Irineus, a professora Maria José Kelly e a professora Vandecleide T. Elas estão ministrando aulas de redações, que, como você bem falou, né, eles temem muito a redação. Mas, quando se fala, né, em leitura, aí eles começam a se preocupar mais, vem aquele nervosismo, porque a maioria não gosta de ler. E já diz o Monteiro Lobato também, né, que quem mal lê, mal ouve e mal fala. E é preciso muita leitura para que a redação venha a ser desenvolvida. Embasamento, né? Exatamente, um embasamento teórico, mas eles são muito bem preparados para esses eventos aqui, eles já vêm altamente preparados e com plena convicção de que estão no caminho certo. Você, como professora, sendo um pouquinho até mesmo da pauta mesmo, mas acaba entrando dentro do processo do Se Liga no Enem, com essa geração hoje digital, tem atrapalhado bastante a educação? Marivaldo, a gente, como professor, nós se viramos no... Nos 30. Nos 30. Então, já me respondeu. Nos 30 e tentamos adequar, né, a tecnologia com nossas aulas, porque senão não flui. É porque a gente vê muitos jovens, adolescentes, só tudo no celular, tudo na rede social. Só acredito que hoje são poucos, enfim, não tenho esse dado científico até para confirmar isso, mas... O que a gente vê muito é a geração digital hoje no celular, na rede social, Instagram, e acaba tendo aquele tempo de usufruir para fazer, ir lá no Google, por exemplo, fazer uma pergunta, onde é que fica a capital do Brasil? Onde é que isso? Porque como é que a divisão de sílabas em relação a essa palavra aqui, a gente podia aproveitar mais o processo digital, né, a tecnologia, para poder aprender, já que hoje nós temos tudo dentro do celular, temos tudo, quase que tudo dentro do celular, né? Exatamente. E nossa preocupação, todos os educadores envolvidos, né, que eu defendo minha classe com honra e parabenizo, porque nós nos viramos são no heróis. 30 mesmo. Né? Então, já dizia o Nelson Mandela, né, a educação ela é a arma poderosa para mudar o mundo. E nós, enquanto professores, nós nos preocupamos muito com a educação que é passada e acreditamos no potencial deles. Então, hoje, nas salas de aula, nós já temos no Estado, né, temos TVs, enfim, internet. Então, o processo é assim, é na tecnologia. Depois da pandemia foi que nós podemos aprender muito mais. Então, ensinou muito mais e a educação avante. São 10 horas e 32 minutos, agora 10 horas e 32 minutos, conversando aqui com a professora Kiara Souza, que ela coordena o polo do Se Liga no Enem, aqui da 5ª Regional de Ensino. Professora, a programação se estende até às 11h30, o encerramento, com um agradecimento. Eu vi que teve uma palestra agora há pouco, depois o pessoal foi para as oficinas. As oficinas encerram que horas? Isso, Marivaldo. Então, o intuito do festival é tentar centrá-los, né? Todas as escolas estão presentes aqui no José Leite. E encerra mesmo às 11h30. Às 11h30. 11h30. E são divididos por área, né? Essa logomarca, inclusive, aqui da minha blusa, são as áreas de conhecimento, que os alunos estão lá em oficinas, desenvolvendo seu trabalho e estudando, né? Os professores estão lá com eles, juntamente com o gerente. A expectativa de público superou?
Ah, nossa, ficamos muito felizes, todas as escolas ali presentes. Agradecer a parceria também de todas as gestoras que envolveram os alunos a vir. Então, foi um momento maravilhoso e ver, né, todos aqui presentes. Foi assim uma satisfação, um desejo de realização cumprida. Então, cumprimos o nosso trabalho com maestria. Posso dizer, essa é a palavra. Muito bem. Professora Kiara, parabéns pela iniciativa, junto com toda a gerência de educação. Abraço o companheiro lá, Ari Prata, que é um amigo de longas datas também. Muito obrigado pela presença. Eu deixo esse espaço, né, para suas considerações, para que possa fazer um convite especial para as pessoas se ligarem no Enem. Oi, meus amores. Então, vocês aí que estão me ouvindo, né, alunos da rede, se liguem no Enem, nós vamos ter mais aulas, mais encontros. Agradecemos pelo empenho de todos, por disponibilizar o sábado de vocês para estudar. Acreditem nos sonhos. O Fernando Pessoa diz, né? Eu tenho em mim todos os sonhos do mundo. Então, tentem, consigam, lutem, que vocês irão ser grandes vencedores. Gostaria de mandar um abraço aí para minha turma lá do Amparo, que eu sou da terrinha do Amparo, né? Minha família, meus familiares todos, para a escola que trabalho, a SIT José Gonçalves de Queiroz, meus amores, agradeço. Já já nós vamos estar em confraternização. E para a gestora que me recebeu aqui no, na escola José Leite de Souza. A Obrigada, Vera. Vera, Vera Paz Vera e Ari. Paz. E a Marcela Realmente traz também, né? uma paz também, né, a Vera? Muito obrigada, professora Kiara Souza, coordenadora, do Polo do Se Liga no Enem da Quinta Regional de Ensino, aqui no Cariri Paraibano, tá bom? Que é gerenciada pelo companheiro professor Ari Prata. Olha, vamos ao pequeno intervalo rapidamente, ao pequeno intervalo e a gente já retorna. Em 1 minuto e meio, com a participação de Pedro Santos, ele que é do Plano Lázaro, vai falar melhor sobre os serviços que são oferecidos nessa grande empresa aqui, genuinamente caririzeira. Aguarda aí. Localizado na região do Cariri Paraibano, o município de Camalau tem aproximadamente 6 mil habitantes, que é banhado pelo Rio Paraíba, que recebe as águas do Rio São Francisco. Aqui em Camalau, o artesanato também é uma referência pela produção da renda Renascença. Camalau é uma cidade de muitas belezas e de um povo hospitaleiro. Já os fabricos de roupa vêm transformando a vida de muitos camalauenses, sendo uma das referências para a economia local. O município de Camalau, com todos esses atributos, através de uma parceria com o Cariri em Ação, ganhou a Ecos TV, uma das maiores empresas de mídias indoor do país. O sistema de divulgação e monitores de TV, com meio de publicidade de empresas e profissionais, foi instalado em locais estratégicos do município de Camalaú, em lugares com grande circulação de pessoas. Em Camalaú, o sistema já conta com 3 pontos: Magos Supermercados, Lanchonete CC Lanche e Academia Clube Fitness. Os anunciantes têm direito de divulgar sua marca e sua empresa nos monitores já instalados.
vinculando assim uma programação simultânea em todos os pontos. E você que quer anunciar em nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui na tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui, a notícia é sua marca. Serra Branca é uma cidade paraibana sediada na região do Cariri, a 100 quilômetros de Campina Grande. A cidade possui aproximadamente 13 mil habitantes, sendo uma das maiores da região. Em parceria com o site Cariri em Ação, a cidade de Serra Branca agora conta com a Ecos TV, uma das maiores empresas de mídia indoor do país, que chega à cidade trazendo seu sistema de mídia digital, divulgando seus monitores de TV, publicidades de empresas e profissionais. Os monitores são instalados em locais com grande circulação de pessoas. Em Serra Branca, o sistema conta com 4 pontos: Farmácia Ideal, Chicó Supermercado, Academia Espaço Fit e consultório do Dr. Euan Oliveira. E você que quer anunciar em nossos monitores, mantenha contato no nosso telefone 996-3457-91 e em nossas redes sociais. Muito bem, depois de termos aí uma aula especial, né, dada pela professora Kiara Souza, ela que é a coordenadora do polo do programa Se Liga no Enem, aqui da Quinta Regional de Ensino, né. Agradecer mais uma vez a toda a gerência em nome de Ari Prata, que estivemos agora há pouco lá na ECIT José Leite, né. Inclusive no finalzinho a gente vai ter uma participação ainda de Ari, nós entrevistamos a Ari logo cedo, logo no início ali, quando está começando o festival Se Liga no Enem. Ele vai trazer uma falinha daqui a pouco, vai participar do nosso programa daqui a pouquinho, após conversarmos com ele, né? Ele que é o Pedro Santos, né? Pode abrir já a nossa câmera, produção, para que a gente possa já ver aqui, o telespectador já viu o Pedro Santos, ele que está conosco aqui do Plano Lázaro. Como eu falava agora há pouco, o Plano Lázaro é uma referência hoje no Cariri Paraibano, em termos de assistência, né? Tanto em vários serviços. Quem vai falar melhor é ele, né? Sobre a empresa, como é que está a empresa. Enfim, perdeu uma satisfação em ter ele conosco aqui pela primeira vez, tá certo? Aqui no estúdio Cariri em Ação, já tivemos outra oportunidade lá na sede do Lázaro, em Sumé. Mas começando saudando os nossos telespectadores do Cariri em Ação que estamos assistindo através do YouTube e também Facebook. Muito obrigado, bom dia. Bom dia, Marivaldo. Bom dia a todos que nos assistem pelo Facebook e pelo YouTube. É um prazer imenso estar aqui pela primeira vez no seu estúdio. Espero que venha mais vezes, né? Já está convidado. Falar um pouco mais da nossa empresa, do Plano Lázaro. Para o pessoal que não conhece o Plano Lázaro, a gente vem aí há 10 anos no mercado, né? Então a gente vem já de certo tempo, né, trabalhando com dignidade, honestidade, respeito a todos os nossos clientes. Então hoje a gente vai explicar um pouco o que é o plano para o pessoal que ainda não sabe, né, Marivaldo? Há 10 anos, vocês começaram há 10 anos, você começava exatamente naquele momento ali com o seu irmão Lázaro, né? Inclusive uma perca irreparável, né? Tanto para a família, também para a empresa também, que era uma das pessoas que estava ali à frente e você ao lado dele sempre, né? Gostaria que você falasse desse início do Lázaro, esse crescimento desses 10 anos para cá. Marivaldo, é uma perca incomparável, porque ele era o gestor da empresa, né? Então, com essa perca dele, eu tive que assumir o comando da empresa, que a gente permaneceu sempre junto desde o começo da empresa, né? Então,
A gente começou com a filial em Sumé e hoje estamos em mais de 10 municípios na região do Cariri Paraibano, prestando assistência a todo o público, a todos os nossos clientes. Lázaro quem fundou a empresa, né? Lázaro foi o fundador da empresa e a gente junto com ele deu continuidade a toda a empresa. E hoje, com a perca dele, a partida dele, teremos que dar continuidade e tentar cada dia mais melhorar para os nossos clientes. Vamos trabalhar nesse segmento aqui na região. Vocês perceberam uma deficiência desse segmento de assistência fúnebre aqui na região Cariri e Paraibano, como vocês começaram lá atrás de forma ainda mais tímida, mas foi a visão que vocês tiveram? Qual foi a visão principal? Foi essa mesmo? Foi, Marivaldo, a visão foi essa. A gente veio da classe média, né? Então, o Lázaro batalhou bastante e viu a carência do nosso município com a assistência. Então, ele chegou para a gente e disse, vamos nos reunir todos, vamos tentar dar um trabalho de qualidade aqui nessa carência que é o plano de assistência. E a gente tentou e graças a Deus deu certo, né? E estamos aí hoje, há 10 anos no mercado, como a gente tinha acabado de falar, né? Reconhecido pela mídia e pelos nossos clientes com o nosso trabalho, que esperamos que cada dia mais fortaleça, cada dia mais a gente possa melhorar, fazer melhorias para todos. Você já trabalhava já nessa área, já? Antes de começar com o seu irmão, inclusive? Já. A gente sempre trabalhou já com funerárias. A gente trabalhou com outras funerárias. Sim. E daí partiu a nossa iniciativa de colocar Mas essa era funerária. Funcionário. Mas a gente era funcionário e graças a Deus hoje conseguimos construir essa empresa que hoje trabalhamos com mais de 30 funcionários na região do Cariri. No início, Pedro, quais eram os principais serviços que vocês ofereciam logo no início? Porque agora tem um mundo, tem um leque, tem uma relação de serviço que você... Eu vou falar aqui, passa... Isso, a gente vai falar um pouco daqui a pouco sobre os nossos serviços. Mas desse, né? No início, qual era o serviço que vocês ofereciam só? No início, a gente começou oferecendo assistência fúnebre, né? Porque é quando uma hora mais difícil, quando você perde seu ente querido, né? Ali é um momento muito difícil. Perde a cabeça, não sabe perde a cabeça, perde direito, tudo, né? Não sabe o que fazer. E quando você se tem o plano, né? Então você não vai ter dor de cabeça com nada, você já vai poder deixar tudo à disposição do plano, o plano quem vai resolver tudo. Então, de início, a gente começou com o atendimento de assistência fúnebre. Então, depois, com... Então, a pessoa que falecia, aquele conveniado do plano, vocês iam até o local, fazia como é que faz? A remoção, como é que pega a palavra? Fazíamos a remoção de corpo preparação do corpo. Sim. Para que a família possa velar seu ente querido. Que é um momento, que é um momento muito complicado, né? E daí a gente foi inovando, né? Foi crescendo e hoje a gente já oferece vários serviços. Existe humanização dentro da empresa em relação... Porque é um momento tão delicado da família quando perde um ente querido, né? Igual você perdeu o seu irmão, o Lázaro. E é tão complicado esse momento que você diz assim. Às vezes eu acabo de estar com a cabeça, mas às vezes o atendimento humanizado tem sido um primordial dentro da empresa? Isso, Marivaldo, tem sim, porque é um momento muito difícil. É um momento muito difícil para a família que perde um ente querido. Então, todos nós temos que ter humanização dentro da empresa, né? Então, temos que trabalhar com respeito às famílias e
porque o momento é difícil. Então, quando você se perde um ente querido, quando você perde um ente querido, Marivaldo, você fica à flor da pele, né? Você não sabe o que fazer num momento tão difícil como esse. Então, a gente tem que ter humanização. Tem que trabalhar com a humanidade de todo mundo. Tem que ser sério, respeito a toda a família e tentar fazer um excelente trabalho, o máximo possível, que a gente pode dar sempre o nosso melhor a toda a família. Você me falava agora um pouco em relação ao início, que era aquela assistência fúnebre de remoção, preparação, enfim, daquele momento do velório. Mas de lá para cá, o que vem modificando, alterando, acrescentando nos serviços que são oferecidos pelo plano? Hoje a gente tem diversos serviços oferecidos pelo plano, Marivaldo. Muita gente não tem o conhecimento do plano, então a gente trabalha com assessoria jurídica, que hoje é uma das melhores assessorias jurídicas que a gente tem no Cariri, que é a Marcos Inácio Advocacia, que atende hoje diariamente dentro dos nossos escritórios em cada cidade. Então, você que tem alguma causa jurídica, rural, trabalha em toda a área, né? Então, é um benefício do plano. Então, você vai ter desconto e um ótimo serviço de qualidade com assessoria jurídica, né? E fora isso aí, a gente tem diversos benefícios, como atendimento de cabeleireiro, de manicure, tudo totalmente grátis. Fora ainda mais que a gente tem descontos em farmácias, dentista, óticas, laboratórios. Então você paga uma parcela nesse plano e você vai ter todos esses benefícios? Isso. Hoje a gente trabalhamos também com o melhor preço da região de planos. Então a gente temos o plano básico, que hoje a gente coloca sete dependentes e tem direito a todos esses serviços, né? Temos diversos planos, cada categoria de plano vai mudando o termo de assistência. Cada categoria vai mudando o termo de assistência e o termo de pessoas, a quantidade de pessoas. Então, hoje a gente temos o melhor preço do mercado. Um plano de R$ 25,00 para 7 pessoas, onde você tem direito a diversas coisas. Quanto é o valor? O menor preço hoje da gente é o plano de R$ 25,00. Tem quantas pessoas com R$ 25,00? 7 pessoas. R$ 25,00 não é nada hoje. Pois é, R$ 7,00 não é nada. Aí você tem um plano de R$ 25,00 com 7 pessoas. Você tem direito a cabeleireiro, a manicure, para todo mundo. Então vamos lá, se as 7 pessoas é uma vez ao mês? Cada pessoa vai um dia. O cabelo eu pago 15, depende do barbeiro onde na cidade que eu estou. É de graça, outro eu pago 20. Depende, uma variação de 0 para 20. Vamos colocar R$ 20,00 fosse pagar. 20 vezes 7 dá R$ 140 só de corte de cabelo. Vai ter manicure, desconto com advogado, com farmácia, por R$ 25,00. Tudo isso por R$ 25,00. Esse é o menor plano, que é o plano básico, né? E ainda a assistência. Já prepara o meu aí, porque eu não tenho. E ainda a assistência fúnebre, né? Já que é o mais importante. Marlon ali, né, Marlon? Preparar o pessoal aqui do Cariri em Ação. E ainda a assistência fúnebre, que é a mais importante, né? Após-vida, que é a mais importante. Sim. Além de tudo isso, a gente ainda tem assistência funerária. Isso em vida. Isso em vida, eu né? Viver 200, 300 anos, para aproveitar tudo isso. Pois é. E a gente trabalha com diversos planos, né? Aí temos o plano mais, que é o plano de R$ 30, onde a gente já colocamos 10 pessoas em cada plano. Mas os serviços continuam mesmo? Os serviços continuam mesmo, só muda a qualidade de atendimento funerário, que vai mudando a categoria de plano, vai mudando a categoria de urna. Trabalhamos hoje também com um plano de R$ 40, que a gente coloca 12 pessoas, né, onde as 12 pessoas vão poder utilizar serviço de cabeleireiro, de manicure, de desconto, de tudo, e uma assistência pós-vida 24 horas, para todos, né? Esperamos que não precise, mas se precisar, após isso aí. Digamos que, vamos lá, nós já falamos dessa questão dos descontos, eu tenho direito a corte de cabelo, eu tenho direito, não vou pintar minhas unhas porque eu não gosto de pintar minhas unhas, né? Mas tem gente que gosta de pintar as unhas, né? Então, uma mulher que gosta de pintar as unhas, né, tem direito. Mas pós-vida,
um familiar, um dependente meu, faleceu em João Pessoa. E eu não tenho um centavo para fazer essa remoção. Como é que funciona? Quando você se tem o plano, hoje a gente tem o plano de R$50, que a quilometragem é livre. É de R$50? É. A partir do plano de 50, 60 e 70, a quilometragem já é livre. Quilometragem livre, preparação de corpo também já vem inclusa, não sendo embalsamamento, porque embalsamamento é outro procedimento avançado, que é para duração de 3 dias de velório. Né? A gente, a partir do plano de 50, já tem essa disponibilidade de quilometragem livre, de preparação de corpo, de coroa de flores, tudo incluso pelo plano. Com 12 pessoas? Com 12 pessoas. E isso, por exemplo, se as 12 pessoas precisar desse serviço, vai ter serviço às 12 pessoas? Vai ter o serviço às 12 pessoas e o contrato ele é de 4 anos. Então você só não pode rescindir esse contrato se você tiver utilizado o serviço. Sim. A partir do momento que você utiliza o serviço, você não pode rescindir o contrato durante esses 4 anos. Sim. Mas se por acaso durante esses isso 4 anos... Isso é uma serviço pós-vida. Pós-vida. Mas se não tiver usado pós-vida, pode reincidir. Pode reincidir, sim. Um negócio como esse acaba reincidindo por quê? É, não tem nem como reincidir, né? Você tem diversos benefícios, né? Só vitalício. Então, aí a cada categoria de plano a gente vai mudando. Aí o plano de 50, o plano de 60, 70 e vai diferenciando a qualidade de assistência. Porque cada categoria é um procedimento, né? A qualidade também vai incrementando outros serviços também, que torna-se mais caro, né? É, justamente. Então, o plano de 50, de 60, de 70 já são urnas de mais qualidade. É, não que a gente só trabalhamos também com urnas de qualidade, né? Sim. Mas você sabe que cada categoria é mais melhor assistência. Cada categoria é melhor assistência. Então, hoje, um plano mediano aí para você fazer para 12 dependentes, creio que sejam R$50, R$60 você pagando, tem como você a questão do não ter limite a quilometragem, tem essa outra parte de preparação do corpo, tem as rosas que tem que ser colocadas. Tudo. Fora isso, tem mais qual serviço? A gente tem o atendimento 24 horas, né, de plantão hoje na nossa cidade de Sumé, profissional. Se a gente temos central de velório na cidade, tudo gratuito ao nosso cliente. Então você que tem o receio de velar um ente querido em casa, a gente tem a nossa central de velório na cidade, né? Então o pessoal pode velar lá, tudo gratuitamente. E muito mais, né, Marivaldo? Então, na central de velório, você tem a central de velório na cidade de Sumé, mas tem outra central de velório em outra cidade, ou é só onde caminhou a sede? Hoje a gente tem na sede de Sumé, a gente também tinha em Monteiro, né, mas o pessoal aqui prefere velar bastante na capela do cemitério. Sim. Mas a gente tem em Monteiro. Tem em Serra Branca. Vocês têm uma central de velório aqui também? Também. Temos uma central de velório em Serra Branca, no Congo. E a gente não tem mais em diversos municípios, porque hoje os prefeitos das cidades estão aderindo à central de velórios do município. Né? Todas as cidades hoje do Cariri estão tendo central de velórios. Então, já é uma melhoria para todos. Né, Marivaldo? Muito bem, nós vamos, 10 horas e 57 minutos, vamos a um pequeno intervalo e a gente retorna rapidinho aqui para continuar conversando com o Pedro do Plano Lázaro aqui no programa Cariri em Ação. Aguarda aí.
Balseiras é uma cidade paraibana situada na região do Cariri, distante a 70 quilômetros de Campina Grande e 166 quilômetros de João Pessoa. A cidade tem aproximadamente 6 mil habitantes e ficou conhecida como Hollywood nordestina, depois de sediar filmes, documentários, curtas e longas metragens. Agora, em parceria com o site Cariri em Ação, a cidade de Cabaceiras conta com a Ecos TV, o maior sistema de mídia indoor do país, com monitores instalados em pontos estratégicos da cidade de Cabaceiras. Aqui na cidade de Cabaceiras, o sistema da Ecos TV e do Cariri em Ação já foi instalado em dois pontos da cidade, na panificadora e lanchonete Mãe Rainha e no restaurante Casa Nova. E você, que é profissional ou empresário e deseja anunciar no nosso sistema, entre em contato conosco pelos nossos telefones que estão aparecendo na tela ou pelo nosso site. Localizado na região do Cariri paraibano, o município de Camalau tem aproximadamente 6 mil habitantes, que é banhado pelo Rio Paraíba, que recebe as águas do Rio São Francisco. Aqui em Camalau, o artesanato também é uma referência pela produção da renda renascença. Camalau é uma cidade de muitas belezas e de um povo hospitaleiro. Já os fabricos de roupa vêm transformando a vida de muitos camalauenses, sendo uma das referências para a economia local. O município de Camalau, com todos esses atributos, através de uma parceria com o Cariri em Ação, ganhou a Ecos TV, uma das maiores empresas de mídias indoor do país. O sistema de divulgação e monitores de TV, com meio de publicidade de empresas e profissionais, foi instalado em locais estratégicos do município de Camalau, em lugares com grande circulação de pessoas. Em Camalau, o sistema já conta com três pontos: Mali Supermercado, Lanchonete CC Lanche e Academia Clube Fitness. Os anunciantes têm direito de divulgar sua marca e sua empresa nos monitores já instalados, vinculando assim uma programação simultânea em todos os pontos. E você que quer anunciar em nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui na tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui, a notícia é sua marca. Cabaceiras é uma cidade paraibana situada na região do Cariri, distante a 70 quilômetros de Campina Grande e 166 quilômetros de João Pessoa. A cidade tem aproximadamente 6 mil habitantes e ficou conhecida como Hollywood nordestina, depois de sediar filmes, documentários, curtas e longas metragens. Agora, em parceria com o site Cariri em Ação, a cidade de Cabaceiras conta com a Ecos TV, o maior sistema de mídia indoor do país, com monitores instalados em pontos estratégicos da cidade de Cabaceiras. Aqui na cidade de Cabaceiras, o sistema da Ecos TV e do Cariri em Ação já foi instalado em dois pontos da cidade, na panificadora e lanchonete Mãe Rainha e no restaurante Casa Nova. E você, que é profissional ou empresário e deseja anunciar no nosso sistema, entre em contato conosco pelos nossos telefones que estão aparecendo na tela ou pelo nosso site. Localizado na região do Cariri paraibano, o município de Camalau tem aproximadamente 6 mil habitantes, que é banhado pelo Rio Paraíba, que recebe as águas do Rio São Francisco. Aqui em Camalau, o artesanato também é uma referência pela produção da renda renascença. Camalau é uma cidade de muitas belezas e de um povo hospitaleiro. Já os fabricos de roupa vêm transformando a vida de muitos camalauenses, sendo uma das referências para a economia local. O município de Camalau, com todos esses atributos, através de uma parceria com o Cariri em Ação, ganhou a Ecos TV, uma das maiores empresas de mídias indoor do país. O sistema de divulgação e monitores de TV,
um meio de publicidade de empresas e profissionais, foi instalado em locais estratégicos do município de Camalaú, em lugares com grande circulação de pessoas. Em Camalaú, o sistema já conta com 3 pontos, Mali Supermercado, Lanchonete CC Lanche e Academia Clube Fitness. Os anunciantes têm direito de divulgar sua marca e sua empresa nos monitores já instalados, vinculando assim uma programação simultânea em todos os pontos. E você que quer anunciar em nossos monitores, fale conosco através dos contatos que estão aparecendo aqui na tela. Ecos TV e Cariri em Ação. Aqui, a notícia é sua marca. Muito bem, depois do intervalo comercial, enquanto a gente tomava uma aguinha aí rapidamente para molhar a garganta, né, a gente vai retornar aqui nesse momento com o Pedro Santos, ele que fala sobre o Plano Lázaro, enfim, falando desse crescimento dos serviços que o plano oferece a todas as pessoas que são parceiros clientes lá dessa empresa. São quantas cidades, Pedro? Hoje a gente está em 11 cidades no Cariri, né? Estamos 11 cidades... Lembra de todas elas? Algumas. Vamos lá, vou perguntar aí. Serra Branca. Serra Branca. Sumé. Monteiro. São João do Tigre. São Sebastião do Umbuzeiro. Camalaú. Congo. Caraúbas. Cordeiro. Amparo. Prata. E... Ouro Velho não. Ouro Velho a gente tem só um atendimento, também. Estão com quase 15 cidades hoje presentes. Quase 15 cidades hoje no Cariri, Paraibano. Quase 15 cidades. Isso. São João do Cariri não? São João do Cariri a gente não tem não. Mas são atendidos ali por Serra Branca, né? É, São João do Cariri a gente atende por Serra Branca, São João do Cariri, Coxixola, toda essa região do... Vocês têm uma sede também em Serra Branca? Temos sim uma sede em Serra Branca que atende toda aquela região de lá, das cidades menores. E Sumé atende ao outro lado e Monteiro a outra região de cá. Então, todas essas pessoas de forma padronizada têm direito aos mesmos serviços, ao mesmo plano, por exemplo, uma pessoa que fizer o plano em Sumé, da mesma forma vai ter direito lá também. Vai sim. O plano ele pode ser feito em qualquer localidade do Plano Lázaro. Ele vai ser utilizado em qualquer canto que você... precisar. Mesmo tem a cidade que tem a empresa, mas, por exemplo, vocês querem ter uma pessoa aqui de Sertânia, que a gente tem uma audiência boa lá em Sertânia também, quer aderir ao plano, vocês vão atender lá? Vamos até lá. A gente tem uma equipe toda qualificada, preparada para fazer isso, uma equipe de venda, para ir até lá, até a casa da pessoa e fazer. E a gente também trabalhamos com outros serviços. Além do plano, a gente trabalhamos com seguro, com particulares, né? além do plano também. Então tem um plano e vocês têm outros serviços que vocês oferecem de forma paralela, mas não está incluído nesse serviço o plano não, é um outro serviço que as pessoas podem aderir também. É, você que não é cliente, que às vezes precisa dos serviços do Plano Lázaro e diz assim, eu quero enterrar meu ente querido, mas eu quero enterrar com o Plano Lázaro, mas eu não tenho o plano. Então o Plano Lázaro, ele tem diversas formas para você ser atendido pelo Plano Lázaro. Você jamais vai deixar de ser atendido pelo Plano Lázaro porque não tem o plano. É só questão de diálogo, conversar, ver a melhor forma. É, hoje a gente tem os telefones que de plantidão 24 horas, atendente 24 horas. Ligou,
chegou. A gente temos uma equipe qualificada, né, para o atendimento e mais rápido da região. Qual o diferencial hoje de vocês enquanto segmento de empresa de plano assistencial? O diferencial que vocês oferecem? Hoje a gente tem a qualidade e a rapidez, né? Hoje a gente temos a agilidade. Hoje a gente temos o que eu estava acabando de falar para você, a gente tem uma equipe totalmente qualificada para nos atendê-los na hora mais difícil e rápido. Né? Porque você não vai estar ali, falecer uma, você espera 2, 3 horas, 4 horas para chegar o atendimento. Hoje você liga, a gente já tem a equipe toda de plantão, ligou rapidamente, chegou. Fez o comunicamento à empresa, rápido, chegou. Então isso aí é como é que se diz? O diferencial do nosso plano, né? E também temos mais o diferencial que o Plano Lázaro tem, que todo ano a gente tem há mais de 9 anos o sorteio do Natal premiado do Plano Lázaro, que está chegando, né, para todos os clientes, que serve para todas as cidades, o sorteio premiado. Como é que vai funcionar esse sorteio mais um ano aí do Natal premiado? É, são para os clientes, as novas adesões, como é que vai funcionar? É, o Natal premiado, o cliente ele só precisa estar em dias com a empresa, né? Então isso aí já é o que a gente faz todos os anos. Então ele é feito na matriz em Sumé, mas é para toda a região do Cariri. Então, todos os escritórios são autorizados? Todos os escritórios, todos. O pessoal precisa preencher, se cadastrar, como é que faz? Todos os clientes que pagam sua mensalidade em dias, ele recebe o cupomzinho para participar do Natal premiado. Então, quando chega na data, a gente recolhe todas as cidades e faz o sorteio em Sumé. Mas hoje, a gente também tem o sorteio mensal, a gente tem 2 sorteios durante o mês. Todo cliente que paga sua mensalidade em dias, a gente está concorrendo a 2 vale-compras. Então, tem um vale-compras a cada 15 dias do mês. O cliente tem esse benefício também, né? Além de diversos benefícios, ainda tem esse. E esse mês a gente está com uma mega promoção, estamos com carência zero. Então, fez o plano hoje, precisou do plano, utiliza na hora que fizer. Você fez o plano, precisou, utilizou. Tem essa carência? Tradicionalmente tem essa carência? É, porque tradicionalmente a gente tem a carência de 90 dias, né? Como todas as empresas trabalham dessa forma. Carência 90 dias em caso de falecimento, né? Não sendo em caso de falecimento, você pode utilizar os serviços a partir do momento que você faz a inscrição. E hoje a gente está com essa mega promoção. Então, estamos com carência zero, que nem eu acabei de falar, o plano de R$ 50,00, 60 quilometragem livre. E também ainda o cliente que aderir outro cliente para a empresa, ele ainda vai ganhar 1 mês grátis também. Então a pessoa que indicar, a promoção indica e ganha. Quem indicar um cliente ainda ganha 1 mês grátis. Então você indica outra pessoa e ganha 1 mês grátis. Além de trazer para o melhor plano de assistencial do Cariri, ainda vai ter uma vantagem aí. Além de você trazer um cliente novo para o melhor plano de assistência familiar do Cariri, ainda vai estar ganhando uma mensalidade grátis e trazendo um cliente novo para conhecer a nossa empresa, né? Para os que não conhecem a empresa. Muito bem, são 11 horas e 11 minutos agora. Nós estamos conversando com o Pedro Santos, ele é do Plano Lázaro, falando sobre um pouco da história, sobre também os serviços que são oferecidos aqui na região do Cariri e Paraíba, nas cidades, principalmente as cidades que são atendidas pelo plano. Em relação ao festival Natal Premiado, quais serão os prêmios que serão sorteados? Vai ser sorteado em Sumé? Qual a data? Tem uma programação já feita? A gente está preparando a programação ainda, Marivaldo. É diversos prêmios. Fogão, geladeira, liquidificador, batedeira. É diversos planos. Diversos prêmios. Então, todo ano a gente já tem essa mega promoção, né? Temos o Natal premiado, temos o São João do Plano Lázaro. A gente tem diversos benefícios no Plano Lázaro, né? Você que ainda não conhece a empresa, que tem vontade de conhecer a empresa, é só procurar um de nossos atendentes ou, se não, entrar em contato pelo telefone 999-84-1019
que vai ter gente de plantão para lhe atender a qualquer momento. Então, a desculpa dizer que não vai ter um plano hoje, não tem, porque pelos valores que você me passou aí, pela quantidade de serviços que tem, e agora, aderindo durante essa promoção que vai ter agora, carência zero, só não entra quem não quer. É, só não entra quem não quer, Marivaldo. E a importância de você ter o Plano Lázaro, que é um plano totalmente caririzeiro. Então, você está ajudando na economia do nosso Cariri. Porque hoje, você que paga o Plano Lázaro, você está ajudando a gente ter mais emprego para o pessoal da nossa região do Cariri. Muito bem, parabéns mesmo, tá bom? Então, essa promoção da carência zero vai até quando? Tem um prazo aí? A gente está com prazo dessa promoção até... Todo mês a gente tem um cronograma diferente. Esse mês a gente bota carência zero, outro mês a gente já inova, já procura colocar outro benefício para que o cliente seja sempre beneficiado, né? Porque hoje o cliente é quem faz a empresa, né? Hoje a gente só somos o que somos graças a todos os nossos clientes. Então a gente procura sempre inovar para todos. São 11 horas e 14 minutos. Política de expansão do Plano Lázaro, Pedro, fora essas promoções, esse sorteio que vai ter, essa carência aí, existe um planejamento da empresa, a expansão para outras cidades, 2023, como é que você espera que seja para a empresa? A gente espera sim, expandir mais no Cariri, né? Estamos fazendo uma programação, um planejamento, para que a gente possa cada vez mais crescer. E para que a gente cresça, a gente precisa de todos, né? Inclusive dos nossos clientes e dos que não são clientes ainda, que venham fazer parte da família Lázaro, né? Porque a gente somos uma família que estamos hoje aí há mais de 10 anos no mercado, graças à credibilidade dos nossos clientes, né? Porque é quem faz a empresa, é o nosso cliente. O pessoal que quiser aderir a ser cliente do Plano Lázaro, você falou agora que tem uma equipe qualificada. Essa equipe vai até as casas das pessoas, na zona urbana, na zona rural também. Como é que funciona esse cadastramento das pessoas? Vai diretamente até a sua casa. Você quer fazer o plano, mas eu moro aqui em tal canto, moro em tal cidade, em tal sítio. A gente vai mandar a equipe até você para ir lá fazer, né? E a gente tem diversas coisas, Marivaldo. Outra coisa que eu não tinha falado... Sim, fica à vontade. Esqueci de falar para você. A gente também tem um diferencial, que a gente tem o Dia do Idoso, né? A gente temos hoje em Sumé, em Monteiro, atendimento ao abrigo, que é do Plano Lázaro, um diferencial. A gente atende o pessoal do abrigo. A gente tira um dia... Daqui de Monteiro, de Sumé, do Congo... a gente manda a nossa equipe até o abrigo para atender os idosos. Então, deixar eles bonitinhos, fazer unha, cabelo, né? Então, a gente também tem mais um diferencial, que é isso aí. Agitar os meninos. Agitar os meninos, né? Porque todos nós um dia vamos chegar... Voltaremos a ser meninos, né? Voltaremos a ser menino. Então, muito bem. Tem mais alguma outra informação que você queira acrescentar aqui também, Pedro, em relação ao Plano Lázaro? A gente viu que você tem expansão, mas você não me disse qual seria, por exemplo, uma cidade aí que está no planejamento, que vocês pretendem em breve, enfim, se expandir ou instalar algum escritório, um ponto de atendimento, enfim. Hoje, como a gente já tinha falado, né, a gente já está quase em toda a região do Cariri. A gente está aí... Vocês pretendem para a região de Cabaceiras? Né? Isso, a gente pretende o crescimento da empresa, a gente pretende ir até Cabaceiras, pretende São João do Cariri, a gente pretende também... Gujão, Taperuá, acho que é um pensamento da gente, que a gente vai tentar ver se dá certo Taperuá. Então, já vinha nos planejamentos da empresa, a gente está... aguardando o momento certo para poder fazer esse crescimento da empresa. E a gente também, a partir de janeiro, a gente também já vai ter a floricultura da empresa. Mais outro serviço que já vai ser diretamente da empresa. Hoje a gente trabalha terceirizado.
Então, quando a gente precisa de coroa de flores, de outras coisas, a gente tem o pessoal que fornece para a gente esse... terceiriza o serviço. A gente terceiriza o serviço. E a partir de janeiro a gente já não vai mais precisar terceirizar o serviço, porque a gente já vai ter a floricultura da empresa. E vai contratar mais pessoas para tomar conta. E vamos gerar mais emprego ainda, né? Então a gente vai colocar Sumé, Monteiro. Então a gente vai gerar mais emprego. Então vocês pretendem colocar isso a partir de janeiro, é? A partir de janeiro a gente já pretende estar com essas floriculturas. E a gente também tem outro projeto, né? Que eu vou deixar mais para frente para o pessoal. É referente aqui, porque os pessoal do jornais são muito curiosos. São. É referente ao o termo de embalsamamento de corpo. Hoje a gente está com um mega projeto, só está aguardando o tempo certo. Então a gente vai colocar uma clínica de laboratório na região do Cariri. Então a clínica é da nossa empresa. Porque hoje, quando a gente precisa desse serviço, a gente faz todos esses procedimentos de embalsamamento, inclusive... E o ponto de empresa. Inclusive eu tenho curso de embalsamamento, mas a gente não tem o laboratório. Então, quando a gente precisa, a gente faz terceirizado com outra empresa. Então, a gente já tinha no projeto, mesmo antes de Lázaro falecer, a gente já estava com esse projeto de construir um laboratório. Então, a gente vai seguir em frente e vamos construir o laboratório para que fique melhor ainda para o nosso atendimento, né? Então a gente vai ter essa clínica na região do Cariri. Então hoje, quando a gente precisa de fazer um serviço desse, de embalsamamento de corpo, a gente tem que levar para Campina Grande ou para Caruaru. Então na nossa região a gente não tem. Hoje a gente faz aquele procedimento simples, que é um procedimento de 24 horas, mas o procedimento avançado, que é corpos que já está um pouco avançado, o corpo que precisa de ser embalsamado, a gente sempre tem que levar para fora. E a gente está com esse projeto aí de construir esse laboratório na região daqui do Cariri para uma melhoria para o plano e uma melhoria para todos os nossos clientes. Então, você já tem duas coisas aí, a questão da floricultura e dessa clínica para embalsamar, não é isso? Embalsamar os corpos, então. Então, além de gerar emprego, mas, de certa forma, vocês pretendem instalar isso, essa clínica, em que local? Já tem um... A gente está vendo o melhor local. Hoje, provavelmente, a clínica será instalada em Sumé ou em Monteiro. Sim. Porque é as cidades maiores do Cariri, né? Então, ou Monteiro ou Sumé, porque é onde a gente vai poder atender toda a região. Em relação à questão Monteiro, Eu lembrava que vocês entraram de forma bem tímida aqui na cidade de Monteiro. A própria pesquisa do Prêmio Referência já mostrava isso lá atrás. E achei que eu conversava contigo em relação ao crescimento, em relação ao Plano Lázaro aqui na cidade de Monteiro. De forma que vocês entraram, deram ampliada, já tornaram-se referência nesse segmento em Monteiro. Vocês pretendem ampliar mais aqui em Monteiro? Enfim, como é a política de vocês, o planejamento para Monteiro em relação ao plano? Marivaldo, hoje a gente só tem gratidão ao pessoal de Monteiro, tem gratidão a todos os nossos clientes. Mas hoje a gente estamos falando em relação a Monteiro, a gente tem uma gratidão muito grande, que é como você acabou de falar, a gente chegou muito tímido em Monteiro. E a pesquisa do Cariri em Ação hoje mostra o quanto a gente cresceu em Monteiro. Verdade. Então, aqui a gente vai ter que fazer, vai fazer mais investimento, porque Monteiro tem um grande potencial. A gente teve um potencial muito grande em Monteiro. A gente vai tentar fazer esse crescimento, essas melhorias para Monteiro. Então, tudo que a gente vê que dá para fazer em Monteiro, a gente vai fazer. A floricultura a gente já vai fazer em Monteiro. Se Deus quiser, a partir de janeiro vai estar pronto em Monteiro, porque Monteiro teve um potencial muito bom. Então, a gente foi muito bem aceito em Monteiro. Muito bem, parabéns, Pedro. Eu quero aqui, já estamos chegando no finalzinho da nossa programação, né? Nosso amigo Roque ali atento, ouvindo e assistindo também. Eu quero parabenizar mais uma vez, leve um abraço especial para toda a equipe do Lázaro, não só de Sumé, mas de toda a região, sempre pessoas altamente humanizadas e educadas, né? Como você bem enfatizou aí. Tá certo? Parabéns
pelo projeto contínuo que tem feito, né? Principalmente com a ausência do seu irmão, sempre você, mas mesmo com a presença dele, você estava ali, era um braço direito ali de todas as decisões também com ele. Então, mesmo na ausência dele, fisicamente, mas espiritualmente, ele está presente nesse projeto, né? Muito obrigado pela presença, por ter aceito o nosso convite de estar presente aqui. E já convidado para outra oportunidade. Queremos estar lá no Natal Premiado com vocês, fazendo toda a cobertura e transmitindo, tá bom? Isso, Marivaldo. Obrigado a você. Obrigado a todos os nossos clientes, né? Que nos dá essa confiança de há mais de 5 anos a gente vem aí sendo referência no Cariri. Então, isso é graças a vocês. Então, hoje eu só quero agradecer a todos vocês. Muito obrigado, Pedro Santos. Abraçar o Rock. Rock está ali. É o influencer digital de hoje, né? Ele fazendo o trabalho da rede social aqui conosco também. Abraçar o Tico Cell, meu amigo Tico Cell, onde tem as revendas de celular, assistência técnica, melhor assistência técnica de celular de toda a região. Nosso amigo Tico Cell, nosso muito obrigado pelo carinho de sempre. Agradecer mais uma vez ao Pedro, toda a equipe do Lázaro, e agradecer a todos os nossos parceiros e a você, telespectadores do Cariri em Ação, por ter acompanhado essa belíssima entrevista com o Pedro Santos. Vamos ver se a nossa produção já conseguiu a entrevista com o Ari Prata. Se não conseguiu, a gente vai reproduzir depois em outra oportunidade, tá certo? Então, a gente quer agradecer aqui a todos vocês, nosso muito obrigado pela honrosa audiência, tanto vocês no Facebook como no YouTube. Nosso muito obrigado a todos vocês, fiquem com Deus e até sábado, se assim o Pai do Céu nos permitir. Lembrando que hoje nós estaremos aí também na cidade de Serra Branca, também na cidade de Caraúbas, trazendo muitas informações lá com o prefeito Silvano Dudu, do Dia das Crianças, hoje à tarde, a partir das 3 horas, ali vizinho, o ginásio vizinho, a Câmara Municipal, tá certo? E à noite, a festa lá do padroeiro do sítio Moreira, fica ali próximo ao distrito de Barreiras de Caraúbas. Um abraço especial, obrigado pelo convite, prefeito Silvano Dudu, sempre gentil e atencioso com a nossa produção. Então, todos os final de semana, fiquem com Deus e até sábado, se assim o Pai do Céu nos permitir. Bom dia!